Me conta uma coisa, você vê o ser dona de casa como uma privação ou uma bênção? E também aproveita e já me comenta aqui embaixo. Você consegue trazer leveza para sua rotina de dona de casa ou a sua rotina de dona de casa é um fardo, é uma cruz? Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Alícia e, para quem não sabe, para quem é novo aqui no canal, eu estou me formando em esteticista, em técnico em estética, sou dona de casa e também sou designer de sobrancelhas, crio conteúdos aqui para a internet e sou casada há 4 anos. Então, além de eu exercer o meu papel de dona de casa, eu trabalho de casa, né? Além de eu criar os meus conteúdos aqui para a internet, que eu crio em casa, o meu estúdio, o meu espaço onde eu trabalho com a estética e com sobrancelhas, também é aqui em casa. Então, eu passo muito tempo dentro de casa. Eu sei que esse é um assunto que, cara, tem muitas opiniões, mas eu não vou enfiar nada na cabeça de ninguém. Eu só quero talvez poder inspirar você de alguma forma. E vamos lá. Para mim, ser dona de casa, sem dúvida nenhuma, é uma bênção. É um papel que eu tenho muito orgulho de exercer, por mais que muitas pessoas tentem menosprezar. E hoje em dia, o que não falta são essas pessoas, né? Para menosprezar a escolha de uma mulher em ser dona de casa. Parece que é errado o fato de você falar: eu optei por ser dona de casa, eu gosto de ser dona de casa, a minha vocação é ser dona de casa. Parece que é uma ofensa para muita gente uma mulher falar isso, né? Mas, gente, eu sou muito abençoada em poder fazer esse papel de ser dona de casa, de cuidar do meu lar, porque, gente, o meu lar é o lugar onde as pessoas mais importantes vivem, né? Então, assim, se eu não sinto prazer em cuidar da minha casa, onde ela comporta a minha família, eu não sei onde eu vou sentir prazer. Mas vamos lá, muita gente até gosta de ser dona de casa, mas o problema é a rotina, porque, gente, não é fácil ser dona de casa, é cansativo. Eu sei, amiga, eu entendo você, é extremamente cansativo. Às vezes chega à noite, parece que um caminhão passou por cima de mim umas 2 vezes que eu falo: Deus, eu quero dormir e acordar só no outro dia, assim, revigorada, porque eu mereço, porque é muito cansativo. Mas não é porque uma coisa é cansativa que essa coisa ela não é digna de ser feita. Porque eu aposto que, se você trabalha fora, eu tenho certeza que o seu trabalho, ele cansa demais. E nem por isso você abandona ele, né? Porque você sabe, aquele no começo do mês vai vir o teu retorno. E nós, dona de casa, né, quem opta por esse segmento, vamos falar assim, não tem esse retorno, né? E muitas vezes não é nem valorizada dentro de casa. Mas a gente pode trazer leveza para nossa rotina de serviço doméstico. Eu sei que pode parecer meio: ai, nossa, não tem como trazer uma leveza, mas tem. É só a gente mudar o nosso olho. Às vezes a gente vai acordar ali 7 horas da manhã e tem uma pia cheinha de louça. E a primeira coisa que quer fazer é: meu Deus do céu, para que toda essa louça? Quantas pessoas moram nessa casa? Mas, brincadeiras à parte, se tem louça, é porque houve comida e vocês comeram. Então, é triste falar isso, mas quantas pessoas não queriam ter esse tanto de louça para lavar, mas podendo estar alimentado? Ai, nossa, minha casa tá extremamente suja, mas você tem uma casa, você tem um lar. Tá, não tá do jeito que você gosta, tudo bem. É uma casa muito pequena, é uma casa muito grande, enfim, não tá do jeito que você gosta, mas tudo bem. Eu lembro muito aqui em casa, quando a gente era criança, eu tinha problema de asma. E dentro de casa não tinha piso, era no contrapiso, né? Não tinha cerâmica. E tanto o quintal quanto a área era no barro vermelho. Mas eu lembro que todo dia minha mãe aguava dentro de casa e também aguava fora de casa para não subir a poeira.
e acabar atacando ainda mais a minha rinite e a minha asma. E minha mãe fazia isso todos os dias. E eu ficava, gente, a casa é do jeito que é e minha mãe tá cuidando. E depois a gente foi evoluindo, né? Meu pai foi mexendo aqui na casa e hoje, graças a Deus, a gente tem um contrapiso lá fora, a gente tem cerâmica aqui dentro de casa. E minha mãe, ela cuida da mesma forma que ela cuidava antes. A gente pensa muito em, não, eu não cuido porque é desse jeito, mas quando tiver do jeito que eu quero, eu vou cuidar. E, gente, isso é ilusão. A gente não vai cuidar. Por exemplo, hoje o meu quarto, o meu e do meu marido, a gente tá com sério problema em duas paredes. Tá descascando, assim, tá uma coisa demais por causa do tempo de chuva. E eu tô cuidando como se tivesse tudo bem. A gente também tá com um probleminha de mofo, mas assim, tô cuidando como se não, assim, não tivesse nada. Porque apesar dos pesares, é o nosso quarto. É ali no nosso momento de descanso, quando ele chega do trabalho, é ali que a gente fica, é ali que a gente conversa, é ali que a gente brinca com a Mel. Então, é de uma certa forma o nosso lar. Eu não posso esperar a gente mudar para eu sim começar a cuidar e a valorizar as coisas lá na nova casa. Porque eu tenho certeza que se eu não valorizar no pouco, eu não vou valorizar no muito. Então, a gente precisa começar a trazer esse olhar de leveza para as coisas de casa. Não encarar a nossa rotina de serviços domésticos, né, como uma cruz, né, como se fosse algo extremamente negativo. E pelo contrário, é algo extremamente positivo, é algo extremamente gratificante, sabe? É você ver a vida acontecendo nas pequenas coisas, é você ver que o dia ele é feito, né, a vida ela é feita de pequenas coisas, de pequenos momentos. E é você ver que ali naquela coisa simples que é cuidar de casa, você tá vendo a vida acontecendo. Então, não sei se você tem apenas 10 minutos do seu dia para cuidar da sua casa ou 2 horas. Cuide, e não cuide no automático, sabe? Cuide com amor, com carinho. Torne a sua casa um lar do qual a sua família ela sai, mas ela anseia em voltar. E não aquele lar onde a sua família sai e dá graças a Deus porque saiu e não querem voltar. Gente, eu espero muito que esse vídeo tenha falado de alguma forma com vocês, tá? Não se esquece de comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo, de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não é inscrito, compartilhar esse vídeo com a sua amiga. E sempre tente trazer um olhar de leveza para sua rotina de casa, para os cuidados com a casa. E, gente, por mais que vendam muito que não há beleza na ordem, que não há nada mais extraordinário do que sair e conquistar o mundo, não se engane, tenha em mente que há beleza sim na ordem, que todo lar precisa de uma auxiliadora e que não há nada mais extraordinário do que uma família simples, numa casa simples, com filhos simples.